Fala galerinha, e aí, gostaram do vídeo? Pois é, em breve estarei lançando meu curso online, onde você vai aprender passo a passo a tocar bateria comigo, as ideias, a inovação que eu fiz no forró, colocando o ragatão no forró, fazendo umas frases meia louca aí, vou estar passando todo o meu conhecimento para vocês. Em breve, o curso já está em construção e isso aqui é apenas uma dica de frase para vocês, para deixar vocês cientes do que está por vir por aí. Valeu!